رمضان أهلا رمضان. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد, respeitados irmãos, neste nosso programa para o dia de hoje e no contexto do mês especial que é o mês de Ramadan, vamos continuar com a sequência dos nossos programas, que são estas palestras que a cada sessão procuramos trazer algo que nos ensina o nosso din, para podermos aprofundar cada vez mais o nosso din al-islam. E para o dia de hoje, eu trago aqui dois hadithes do Nabi sallallahu alaihi wasallam. Primeiro vamos acompanhar o conteúdo destes hadithes e depois vamos falar um pouco em torno deles. O primeiro hadith é de Mu'adh ibn Jabal, um dos companheiros do Nabi alayhi salatu wassalam, radiyallahu anhu. Mu'adh ibn Jabal conta-nos que, certa vez, kuntu ridfa an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Eu estava atrás do Nabi sallallahu alayhi wasallam, ala himarihi, montado no seu jumento. Nabi alayhi wasallam estava montado num burro, no seu jumento, e levou consigo Mu'adh ibn Jabal atrás, e naquela altura Mu'adh ainda era um rapaz. Mas o Nabi sallallahu alayhi wasallam disse-lhe, faqal, ya Mu'adh, oh Mu'adh, هل تدري ما حق الله على عباده وما حق العباد على الله؟ Tu sabes, conheces qual é o direito de Allah sobre os seus servos e qual é o direito dos servos sobre Allah subhanahu wa ta'ala? Vejam a maneira como o Nabi alayhi salatu wa salam coloca esta questão. Cada um de nós tem o seu direito, Allah tem o seu direito, nós como criaturas também temos o nosso direito. Portanto, há um direito que é de Allah sobre nós, é uma responsabilidade da nossa parte. E há um direito que Allah nos conferiu, que tomou para si como uma responsabilidade, embora Allah não necessite de ter responsabilidade nenhuma, mas Ele assume isso como uma responsabilidade por parte dEle. Então Mu'adh ibn Jabal respondeu, قُلْتُ Allah wa Rasuluhu a'lam. Allah e seu mensageiro conhecem melhor. Eu não sei. E esta era a forma como os companheiros de Nabi alayhi salatu wassalam se comportavam. Quando fossem questionados, quando fossem perguntados sobre algo do qual eles não têm conhecimento, eles simplesmente diziam, Allahu a'lam, ou Allah wa Rasuluhu a'lam. Allah sabe melhor, ou Allah seu mensageiro sabe melhor. Então eles não procuravam dar respostas erradas sobre assuntos que não entendem. E esta deve ser a postura de qualquer muçulmano. Quando é perguntado, quando é questionado sobre algo, principalmente sobre o din, e não tem bases, não tem conhecimento sobre aquele tema, melhor coisa é dizer Allahu a'lam, Allah sabe melhor. Não tente inventar ou dizer que não, mas eu acho, não, eu acho não entra no din. No din entra, Allah disse, o mensageiro disse ou ensinou. Qultu Allah wa Rasuluhu a'lam. Então eu respondi, Allah e seu mensageiro sabem melhor. Qal, então o Nabi alayhi salatu wasalam disse, fa inna haqq Allah 'ala al-'ibad an ya'buduhu wala yushriku bihi shay'a. O direito de Allah
sobre os seus servos é que eles devem adorá-lo sem lhe atribuírem parceiros, não cometer o crime de shirk, que é associacionismo, associar a Allah coisas que nós conferimos o estatuto de divindade. Allah é Allah. Os servos, criaturas, são criaturas. Portanto, existe aí uma linha divisória bastante clara entre Allah e suas criaturas. Então, o direito que Allah tem é de ser adorado exclusivamente. Não adorar mais outra coisa com ele ou além dele. Adorá-lo exclusivamente. Toda a nossa devoção, toda a nossa adoração devemos dedicar unicamente a Allah. Se queremos pedir, pedimos a Allah. Estamos a fazer salat, fazemos salat para Allah. Tudo que nós fazemos, tudo é para Allah subhanahu wa ta'ala. وَحَقُّ الْعِبَادَ عَلَى اللَّهِ E o direito dos servos sobre Allah, o direito que nós temos, é أَلَّا يُعَذِّبَ مَنْ لَا يُشْرِكُ بِهِ شَيْئًا É que Allah não deverá castigar quem não lhe atribui parceiros. Se nós cumprirmos com isso, não é? Não atribuirmos parceiros a Allah, não inventarmos divindades e colocarmos em pé de igualdade com Allah, então o direito que nós temos, em compensação, é que Allah não castiga nenhum que não faz o shirk. Isto é, aquele que não atribui parceiros a Allah, este não será castigado por Allah. O que pressupõe que todo aquele que atribui parceiros a Allah, então será condenada no dia do juízo final. Faculto, então Muadh disse, Ya Rasul Allah, ó mensageiro de Allah, afala ubashiru nas? Posso dar as boas novas às pessoas? Isto é uma coisa bonita. Se a condição é esta, é que eu devo adorar Allah e não lhe atribuir parceiros, e em compensação ele não me castiga, esta coisa boa, não é? Uma boa notícia. Ou talvez poderíamos dizer, como popularmente tem se dito, notícia de última hora. Mas é uma boa notícia. Então, para nós evitarmos o castigo de Allah, para nós nos protegermos contra a condenação de Allah, só precisa de uma única condição: adorar Allah e não lhe atribuir parceiros. E porque os sahabas não eram egoístas, tudo que eles ouviam do Nabi alaihi salatu wassalam e gostavam, queriam que as pessoas também soubessem. É por isso que ele disse, afala ubashirun nas, posso dar estas boas novas às pessoas, alvissarar as pessoas. Então o Nabi sallallahu alaihi wasallam disse, la tubashirhum. Fayatakilu. Não dê essa boa nova às pessoas. Fayatakilu. Senão, vão relaxar nisso. Por que o Nabi alaihi salatu wassalam não deixou Muadh dar essas boas novas às pessoas? Mas Muadh, depois, ele acabou revelando isto às pessoas quando estava no leito da morte. Por quê? Porque ele temia morrer. E enquanto ocultou este conhecimento, mas em vida, Muadh não disse isto às pessoas. Estimados irmãos, por que que o Nabi alaihi salatu wassalam disse para Muadh, La tubashiruhum fayatakilu? Não anuncia essa boa nova às pessoas. Por que que não se deve anunciar? Fayatakilu, senão eles vão se encostar nisso, vão relaxar
nessa ideia de que se a questão é assim, então pronto, não precisamos fazer mais nada. Nós ainda vemos, voltaremos para esta parte aqui para explicarmos melhor porque é que o Nabi alaihi salatu wasalam proibiu Muad naquela altura de anunciar essa boa nova às pessoas. Mas até lá vamos buscar o nosso segundo hadith. O nosso segundo hadith é um hadith maravilhoso. É o hadith de Ibn Umar, filho de Umar ibn al-Khattab, radiyallahu anhuma. Ele disse: Sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wa sallam yaqul. Eu ouvi o mensageiro de Allah sallallahu alayhi wa sallam a dizer: Isto vai acontecer no dia de Qiyamah. Yudna al-mu'minu yawm al-qiyamah. No dia do juízo final, o crente será aproximado a Allah. Estará ele e o seu Criador. Yudna al-mu'minu yawm al-qiyamati min rabbihi. O crente será aproximado ao seu Senhor no dia do juízo final. Hatta yad'a kanafahu alayhi. E Allah subhanahu wa ta'ala estenderá sobre ele o seu manto, o manto da sua misericórdia. Isto é, ele estará num estado em que só está ele e o Criador. Ninguém mais terá acesso a esse lugar. Ninguém vai ouvir o que estão a dizer, ninguém vai ver o que está a acontecer. Só ele e Allah. Isto acontece com o crente. Repare, yudna al-mu'min. O crente será, estará próximo a Allah subhanahu wa ta'ala. Fayaqul, então Allah, aliás, fayuqarriruhu bidhunubihi. Naquele encontro breve, Allah vai fazer com que ele reconheça os seus pecados. Fayaqul e dirá, ata'arifu dhanba kadha? Conheces este pecado? Lembras que tu cometeste este pecado? Ata'arifu dhanba kadha? Conheces este pecado? Cada pecado que ele cometeu, Allah vai lhe perguntar, conheces este pecado? Reconheces que tu cometeste? Fayaqul, então o servo dirá, Rabb, a'arif. Meu Senhor, eu reconheço esse pecado. Realmente eu cometi. Já podem imaginar, estimados irmãos, a angústia e aflição que irão tomar conta do crente naquele momento, sabendo que realmente, apesar do imã, mas eu cometi este mais aquele pecado. Então, mas essa angústia e essa aflição rapidamente será removida. Allah subhanahu wa ta'ala dirá, فَإِنِّي قَدْ سَتَرْتُهَا عَلَيْكَ فِي الدُّنْيَا. Eu ocultei esse pecado para ti lá na vida mundana. A condição aqui, o que é? É quando o crente, na fraqueza do seu lado humano, na fraqueza da carne, cometeu o pecado, não pode andar a vangloriar-se. Não pode andar a expor-se. É por essa razão que Allah subhanahu wa ta'ala diz, قَدْ سَتَرْتُهَا عَلَيْكَ فِي الدُّنْيَا. Tu cometeste este pecado por falha. Mas não fizeste uma exposição desse pecado. E eu também ocultei. Eu também não te expus no dunya. وَأَنَا أَغْفِرُهَا لَكَ الْيَوْمَ. E hoje eu perdoo-te, perdoo esses pecados todos. فَيُعْطَى صُحِيفَةُ حَسَنَاتِهِ. Naquele instante ele receberá o registro das suas boas ações. Estimados irmãos, vejam este momento terrível. E o crente recebe esta honra. Então, se Allah perdoou estes pecados, qual é a razão para lhe lembrar? É para que o crente não pense que Allah esqueceu-se daqueles pecados. Não se esqueceu. Simplesmente perdoou.
Então vamos para a leitura destes dois hadiths, estimados irmãos. Estes dois hadiths, embora estejam a falar de assuntos diferentes, os dois hadiths e outros que não mencionamos aqui, que também convergem no mesmo ponto, estes hadiths todos, estimados irmãos, convergem num ponto, que é a esperança. Que um crente nunca deve perder a esperança na misericórdia de Allah. O crente não deve perder a esperança na misericórdia de Allah. Mas esta esperança, estimados irmãos, deve assentar sobre uma base de prática, de ações concretas. É que uma esperança que não assenta sobre uma base de ações, isto é, esta esperança não se converte em ações piedosas, já não se chama esperança, chama-se ilusão. A pessoa fica pensando assim, não, eu gosto de Allah, inshallah, Allah é misericordioso, Allah perdoa os pecados, Allah vai me perdoar, eu tenho esperanças que Allah vai me perdoar, mas não faz nada para mostrar que realmente tens essa esperança. Isto é, não estás a cumprir com aquilo que Allah mandou, não é? Não baseias a tua esperança em ações concretas. Essa esperança, na verdade, não se pode chamar de esperança, chama-se ilusão. E é neste contexto que o Nabi sallallahu alaihi wasallam diz: "Al-kayyisu man dana nafsahu wa 'amila lima ba'da al-maut." O inteligente é aquele que julga a si mesmo e esforça-se em trabalhar, praticar atos que lhe vão servir após a morte. Este aqui é o inteligente. Wal-ajizu, e o fraco, man atba'a nafsahu hawaha, é aquele que relaxa nos desejos da sua própria alma. Quer dizer, aquilo que o seu coração quer é aquilo que ele segue. Não contraria o seu coração. Man atba'a nafsahu hawaha wa tamanna 'ala Allahi al-amani. Mas continua a desejar por parte de Allah, a ter desejos. Ah, inshallah Allah vai me perdoar. Inshallah eu vou entrar no Jannat. Inshallah eu no dia de Qiyamah serei uma pessoa especial. Mas sem nada. São puras alegações. E um crente não vive de alegações. Então, aqui a diferença, estimados irmãos, porque é verdade que tu podes gostar de Allah, tu podes amar Allah, mas a questão é, será que Allah ama-te? Será que Allah gosta de ti? Então, quando é que Allah gosta de ti? Ele próprio diz: "Inna Allah yuhibbu al-muhsinin." Allah gosta dos benfeitores. Então, o que é que você faz para ser benfeitor? Portanto, o imã, a fé, estimados irmãos, deve assentar sobre uma base de prática. Não é? Muita gente relaxa na ideia de que a misericórdia de Allah é tão vasta, é de tal forma que ele próprio diz: "Wa rahmati wasa'at kulla shay", e a minha misericórdia abrange todas as coisas. Mas esquecem-se que é ele mesmo que também diz: "Inna rahmatallahi qaribu min al-muhsinin." A misericórdia de Allah está próxima daqueles que são benfeitores. Portanto, é importante aqui a prática, não é? Então, mais uma vez voltamos que estes hadiths, sim, trazem-nos, cultivam em nós a esperança na misericórdia de Allah, mas é importante saber que essa misericórdia de Allah é adquirida através de ações, ações que agradam Allah. Então, logo, o crente deve se preocupar em saber o que é que Allah quer que nós façamos e temos que fazer. O que é que Allah nos proíbe para que nós não possamos praticar. Então, temos que nos esforçar no máximo para praticar. Se porventura o shaitan deixar-nos tropeçar ou cairmos no pecado, imediatamente devemos pedir perdão. É assim que Allah subhanahu wa ta'ala gosta. Portanto, deixo estas palavras aqui como uma exortação, como uma recordação, tanto para mim
Como para si, irmão que está neste momento a assistir este programa, que Allah subhanahu wa ta'ala tenha compaixão e misericórdia por nós e que Allah nos dê forças de continuarmos a trabalhar e a praticar boas ações neste din e que Allah aceite as nossas boas ações, por mais imperfeitas que elas possam ser, mas que Allah aceite de nós o nosso sacrifício, o nosso jejum, tudo que nós praticamos durante este mês de Ramadan, que Allah subhanahu wa ta'ala aceite. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.